Red Bull, Grande Prêmio do Canadá cancelado e também a Williams com problemas financeiros por conta das batidas. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci e temos aqui então notícias para vocês nessa quarta-feira, começando com uma notícia triste aí para quem gosta do Grande Prêmio do Canadá. Ele foi oficialmente cancelado e será substituído pelo Grande Prêmio da Turquia. Então, se você gosta da Turquia, é uma notícia boa, mas se você gosta aí do Grande Prêmio do Canadá, também acaba não sendo uma notícia muito legal. Isso acontece pelas questões do Covid, como já imaginamos. O Brasil, para quem às vezes não sabe, não é o único que está tendo problemas, então, naturalmente, outras provas podem vir a ser canceladas também. E o Grande Prêmio do Brasil hoje ele é colocado como risco, mas talvez até o final do ano, com vacinação, etc., pode ser que aconteça de forma normal. Mas fica registrado, é uma pena, segundo ano aí que Canadá vai tendo grandes problemas com relação ao Covid que impedem a Fórmula 1 de chegar até o país, e claro, vamos torcer para que dê tudo certo por lá também. Antes de passar para a nossa próxima notícia, já avisando que teve vídeo lá no Ressaca F1 Express, dá uma olhada lá, estamos chegando a 10 mil inscritos lá. Vídeos curtinhos, rápidos, sucintos sobre as mais diversas equipes para você ficar bem informado, enquanto aqui no Ressaca F1 nós trazemos vídeos mais longos e com as notícias mais relevantes. Notícias essas como, por exemplo, a que a Red Bull está fazendo o seu maior investimento desde que entrou na Fórmula 1, e essas palavras não são minhas, elas são de Christian Horner à Sky Sports. Ele afirma que esse programa de motores em que a Red Bull está realmente investindo bastante é sim o seu maior investimento desde que entrou na Fórmula 1 em 2004 ou 2005. Agora eu não vou lembrar o ano exatamente se foi 2004 ou 2005. De qualquer forma, nós vemos aí que eles vão se arriscar nesse mundo dos motores a partir do novo regulamento de 2025 e para isso fizeram a contratação, como eu trouxe aqui para vocês, do Hogginson. Acredito que é assim que se fala o nome dele. E ele está muito feliz, inclusive, por essa contratação, já que é um cara que trabalhou por anos e anos na Mercedes e tem uma experiência absurda com motores Mercedes, tanto na era híbrida quanto anterior à era híbrida, ali na época dos aspirados. Ou seja, uma contratação de peso, uma contratação que agrega demais um valor aí extraordinário em termos de conhecimento para poder desenvolver esse novo trabalho, esse novo projeto dos motores Red Bull. Lembrando que a Red Bull está sendo sempre especulada com Audi, com Porsche, sempre tem alguma empresa sendo especulada para fornecer motores para a Red Bull na nova regulamentação de motores, mas com essa contratação fica praticamente selado esse tipo de rumor, e agora nós temos então uma Red Bull que vai produzir seu próprio motor, e não somente isso, somente ela e Ferrari vão ter tudo sendo feito debaixo do mesmo teto. Isso porque eles estão também aí com uma nova fábrica sendo construída e tudo, absolutamente tudo do grupo Red Bull vai sair debaixo do mesmo teto. Somente eles e Ferrari teriam esse benefício, essa facilidade em termos de desenvolvimento. É claro que isso também acaba beneficiando um pouquinho a AlphaTauri, né, que vai se beneficiar do desenvolvimento tecnológico que a Red Bull vai fazer. Por último, mas não menos importante, nós temos aqui a Williams falando sim que teve problemas para repor as partes dos seus carros após as batidas. Muita gente perguntando, poxa, só está falando que a Mercedes está com problema, o Bottas e a Williams que tem menos dinheiro. Bom, gente, ninguém tinha falado nada porque ainda não tinha saído nenhuma notícia oficial. A gente sabe que a Mercedes vai gastar 1 milhão de euros para consertar o carro do Bottas, vai ser praticamente um carro novo. A Williams agora vem a público falar que sim, as duas batidas que eles tiveram em Imola, lembrando que os dois carros, né, estiveram envolvidos em batidas, acabaram gerando um problema para eles reporem as partes, mas que conseguiram e ainda estão dentro do planejamento. Isso significa que, de um modo geral, as duas batidas que eles tiveram não foram tão feias como a do Bottas em termos de danos, tá? Então já fica bem claro isso, que a Williams ela teve esse contratempo, mas ainda assim conseguiu se recuperar de uma forma mais fácil. Isso porque a Mercedes, como está disputando o título, ela está focando muito dinheiro também em 2021 e 2022. Então cada milhão para ela que sai do teto orçamentário ali de desenvolvimento e vai para reparar carro, acaba sendo uma perda talvez mais significativa do que para a Williams, que tem seu foco somente em 2022.
Eu acredito que assim fica mais fácil da gente entender o que está acontecendo com a Williams e com a Mercedes, o porquê de todo mundo estar falando tanto em Mercedes e não Williams. A Williams não falou em números absolutos, não falou quanto ela vai ter que gastar para repor ou quanto ela gastou, mas de qualquer forma já fica a notícia para você de que ela conseguiu repor as peças, mesmo que com alguma dificuldade. Então, o que achou dessas notícias? Deixa aí seu comentário, deixa a sua opinião. Não esqueça de ativar o sininho, se inscrever. Informação e debate é num só lugar. Talvez agora no final do vídeo eu passe algum trechinho de podcast, alguma coisa, para você também lembrar do nosso podcast, que em breve voltará. Eu estou só organizando aqui alguns detalhes e é sempre buscando trazer o melhor conteúdo para vocês. Um grande abraço, valeu e falou! O que você vê do Binotto como esse cara da Ferrari, principalmente num ano em que a Ferrari precisa mostrar resultado na pista, mas também precisa olhar para 2022? É complicado. A Ferrari viveu aí situações muito complicadas em termos de chefia, né? E agora ela tem ela vai atrasando aí uma provável saída do Binotto, que, na minha opinião, já poderia ter dado lugar a outra pessoa mais competente em termos de gestão. Ele é um cara tecnicamente muito capaz, né? Chefiou durante muito tempo o departamento de motores, então tecnicamente ele é um cara muito competente. Na chefia não é bem assim, né? Então a gente teve Maurizio Arrivabene antes dele, teve até um outro chefe de equipe que eu não me lembro agora, antes do Maurizio Arrivabene. Teve o Domenicali, teve o... O Domenicali eu considerei um bom chefe de equipe. Mas logo depois do Domenicali assumiu também um outro italiano, que também não foi bem. Agora também. Pra você ver, olha que passagem maravilhosa que ele teve. Aqui no podcast especializado, não tem nem o nome dele. Ninguém lembra. Exato. Então, assim, é complexo e eles poderiam começar a olhar para outros nomes do mercado, a trazer grandes nomes, sabe? De repente, vou citar só um exemplo, tá? Mas um Eric Boullier da vida, que fez um bom trabalho na Lotus, por que não, sabe? Hoje está lá na Suíça cuidando de uma empresa de automóveis de autoria dele, e também o GP da França, né? Acho que ele toca. Então, assim, caras que estão no mercado aí, ou outros nomes que não a panelinha italiana. Então, não é por ser italiano, é só por buscar outra coisa, outra mentalidade, introduzir uma postura diferente, um sistema diferente, que foi o que funcionou com o Jean Todt, né? Então, assim, o Jean Todt com toda a turma dele, com o Ross Brawn, as coisas foram muito boas. Então, o Jean Todt era um cara de mercado, era um cara de rally da Peugeot. Então, por que não? Por que não olhar para o esporte como um todo e tentar trazer um chefe de equipe que seja capaz? A Renault fez isso agora, né, com o David Brivio, um cara da MotoGP que chega também para contribuir com a equipe. Então, acho que a Ferrari, enquanto ela não assumir que não deu certo e não buscar alguém de fora, ela vai continuar sofrendo nessa questão de gestão.